Ao invés de ficar suando e passando calor, você coloca água gelada no mini ar-condicionado e pronto. Em menos de 1 minuto você vai conseguir um ar fresco e geladinho. Aí também pode colocar gelo, é super fácil. Nosso mini ar-condicionado é importado e o material é super resistente. Ele é potente e possui 3 velocidades. É fácil de montar e desmontar, é silencioso e muito econômico. Você pode deixar ligado o dia inteiro que não vai pesar em nada no seu orçamento no fim do mês. Enquanto um ar-condicionado comum custa mais de R$ 2.000 e gasta em torno de R$ 200 a R$ 300 por mês, o mini ar-condicionado não vai custar nem R$ 10 a mais para você. O grande segredo é que o mini ar-condicionado possui um sistema inteligente de evaporação da água. Assim como um ar-condicionado comum, ele puxa o ar quente e a umidade do ambiente, refrigera e depois solta um ar mais fresco e geladinho. Tudo isso em menos de 1 minuto.